de fé. Tranquilãozinho pros irmãos, quem sempre acreditou. Salve, salve, rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô aí com mais um vídeo pra vocês. Tô aí com mais um vídeo de Free Fire, filho. Tem um cara aqui, ó. Rapaziada, comecei esse vídeo aqui já adiantado, né, mano? Porque eu caí luteando ali embaixo da Casa Rosa e não tinha caído com ninguém, beleza? E eu não deixei essa parte toda luteando aí, senão ia ficar um vídeo bem longo aí e estressativo aí pra vocês, beleza? Mas tem um cara aqui, ó. Bota a cara pra mim. Ave Maria. Valeu, full patrão, tomou full capa aí. É que não já caprei, entendeu? Foi nada, misericórdia. Só bora, rapaziada, como vocês viram aí, mano, começo de vídeo, né, o pai dando só capa na cabecinha. Então, rapaziada, nesse vídeo aqui eu resolvi estar trazendo uma dica aqui pra vocês que é muito importante, beleza? Mas antes de começar essa dica aqui, vou fazer um desafio do like aqui, ó. Se você não fizer o desafio do like aqui, não vai adiantar nada você assistir esse vídeo, beleza? Só bora, o desafio é, se você deixar o like, você vai ficar mais capudo e vai dar só trilhões. E se você não deixar o like, nunca mais você vai dar 3K, mano. Nunca mais. Então, já deixa o like pra essa serena lá tá não pegar em você aí. Só bora, rapaziada. Mano, começo de tudo. É, vamos falar sobre primeiro a sensibilidade, beleza, rapaziada? Eu geralmente tô usando tudo 100. Eu sou um daqueles cara que provavelmente você é também. Como assim, Grilo? Você é um daqueles cara que provavelmente a gente é também. Rapaziada, então, mano, eu sou assim. Eu fico trocando de sensibilidade direto. Como vocês me acompanham aqui no vídeo, eu sou um cara que gosta muito de estar trocando de HUD. Mas vocês podem ver e perceber que já tem 3 vídeos aí, ou 4, vamos dizer, 4 dias aí, que eu não mexo no meu HUD, beleza? E principalmente na minha sensibilidade. Porque eu acabei descobrindo uma coisa. Por mim mesmo jogando viciadamente como antigamente. Eu não tava mais jogando viciadamente como antigamente. Eu tô voltando agora por conta que eu fiquei mais feliz, né? Que a Garena tirou essa carga extra aí miserável do jogo, beleza? Tem Alp, tem Mag 7, beleza? Mas não convém a chegar ao ponto de uma carga extra miserável, né? Que o cara mata por dar peito, sendo que você dá capa no cara e você não consegue levar o cara. Esse cara aqui tava brincando de morto-vivo comigo. Eu vou ensinar ele o que é morto e o que é vivo aqui. Eu vou subir aqui, eu vou ver se termina, se ele deixou. Deixa eu ver onde ele tá. Ele tá aqui na minha esquerda. Eu tô lhe ouvindo, peregrino. Vou botar a cara pro pai. Eita, nossa senhora. O cara até com 2 hectares, meu irmão. Ave Maria do dia. O peregrino camperando, é da cabeça de fogo, é? Bota a cara aí, vá. Vá, fita gota serena. Ele não vai botar a cara, o pai tá no controle total. Entendeu, rapaziada? A primeira dica que eu tenho pra... Ixi, vai esquentar a bomba, é? Tá certo. A primeira dica que eu tenho pra passar aqui pra vocês, rapaziada, é como vocês vão saber a sensibilidade do seu celular. Ah, mano, como assim? Você vai ter que dominar a sua sense. Ah, Grilo, como eu vou dominar a sense? Já tô chato dos caras falar e mandar eu ir pro modo treinamento, ficar naquele boneco parado treinando a mira. Então, rapaziada, é naquele miserávelzinho boneco feito da festa ali, que fica ali parado. Eu vi um vídeo desse, né, um bichinho ali, é vivo, né, não, brincadeira. Entendeu, rapaziada? É aquele boneco ali que você vai treinar a sua sensibilidade. Ah, Grilo, treinar minha sensibilidade, já tô chato de treinar ali, mano, ali eu dou só capa. Mas a diferença é que você não vai treinar só sua sensibilidade, você vai treinar a quantidade de tela que você vai puxar, beleza, rapaziada? E também você tem que treinar a mira da altura do inimigo, mano. Como assim a mira da altura do inimigo? Você tem que deixar a sua mira da altura da sua cabeça, principalmente quando você for rushar em casas. Assim, em longa distância, eu deixo sempre pra baixo do boneco. É porque quando eu puxo, já puxo na cabecinha dele. Eu não sei se vocês já perceberam isso, mas toda vez que eu vou trocar uma bala de longe, eu boto a mira embaixo do boneco do meu inimigo e depois eu puxo. Agora, rushando é bem diferente. Olha, eu tô aqui minha hora aqui, esse filho da gota. Eu vou rushar nesse cara aqui, rapaziada. Eu vou mostrar pra vocês. Eu tô com a mira da altura da minha cabeça aí, como vocês podem ver. Primeiro eu vou dar uma fingida que não tô querendo nada aqui. Vou ficar mirando aqui que nem um pateta, pra ver se ele bota a cara e eu consigo matar ele no controle total aqui, ó, bugando o Pixie. Bota a cara, peregrino! Ele não vai botar esse filho da gota da cabeça de fogo. Meia hora a trocação eu e esse cara aqui, mano. E o povo morrendo aí, eu perdendo minhas kills por causa desse miserável. Eu não vou rushar de bocão nesse cara também quando sou louco. O cara tá com 2 hectares, meu irmão. Dentro de uma casa, a vantagem é totalmente dele. Mas calma, com esse negócio, eu vou virar essa vantagem pro meu lado. Vou fingir aqui, ó. Vou fingir que foi, voltei. Tá com delay, botei a mira da altura da cabeça. Valeu, filho de Deus. Receba o emote aí, aí. Tchau, parabéns. Você é uma lenda aí. Você é uma lenda, você é um mito. Jogando de 2 hectares dentro de uma casa, camperando. Ainda morre pro cara do MP40. Tá vendo o cara de Ferrari? Fingir que tô trocando bala aqui pra ele aparecer aqui. E dá o sortudo dele, ele vai receber um presente de Natal atrasado. Cadê ele? Ele desceu. Esses caras de carrinho assim é rushador, né? É uma lenda, é um bichão. Olha o bicho vindo, moleque, olha aí. Olha o bicho vindo. Chega, vem correndo, filho da gota, aí. Isso, delicinho. Venha, tesudo. Rapaziada, preste atenção
A mira sempre da altura da cabeça, beleza, rapaziada? Olha, dei umas peitadas aqui, botei no modo lento agora. Minha mira sempre da altura da cabeça, grudou no peito, puxo pra controle total. Olha, você viu quando eu dei tanto capa nesse cara? Mas como vocês podem ver e reparar aí no controle, na velocidade mínima do vídeo, que eu diminuí a velocidade aí pra vocês perceber o que acontece. Minha mira ficou passando da cabeça dele. Por quê? Porque eu tava no meu controle total. Eu não tava mais aí na padrão. Sendo que eu... Ah, você tá jogando controle total? Não, eu não tô jogando controle total. Eu tô jogando na padrão. Mas, tipo, mesmo assim na padrão, você consegue fazer um controle total, entendeu? É o que eu tento fazer toda vez que eu tenho... Valeu, salá, morri. Nossa, calma, deixa eu nem farpar o cara. Tipo aqui agora, deixa minha mira embaixo do inimigo, ó. Puxei capa, misericórdia. Valeu, adulto. Morrer faleceu, entendeu? Foi nessa aqui, é pra você, ó. Quase seu pescoço aí. Tome. Você me respeitar e me respeitar, acabar a trocação primeiro pra depois você me chamar pro X1, filho da gota serena. E é isso, rapaziada. É muito simples e fácil. Ah, muito simples e fácil aí também, já tô mentindo, tropinha. Você tem que treinar, beleza? Principalmente a puxada do seu celular. Mira embaixo do inimigo, pronto. Só capa. Peregrino, valeu, filho de Deus. Quer que não, já caprei, entendeu? Foi nada. Esse break track aí foi lindo. Mano, é muito fácil dar capa de mira aberta, mano. Eu sei que muita gente fica me perguntando isso. De mira aberta é muito fácil, entendeu, rapaziada? É como eu digo pra vocês, eu tô ensinando aqui na controle total. Mira aberta, como eu falei pra vocês, mano, é só você deixar a mira embaixo do seu inimigo. Assim que você mirar, ela já vai puxar pro peito do cara, porque é mira padrão. E na hora que puxar pro peito do cara, você já arrasta pra cima de vez, entendeu? Vai dar só capa. Às vezes dá uma passada, às vezes dá uns peitinhos, porque sua sensibilidade não tá ajustada. O que acontece? Ela passa demais e volta pro peito. Por isso que você dá só peito de mira aberta. Então você tem que ajustar a sua sensibilidade no modo treinamento, fazendo essas coisas que eu acabei de falar aqui pra vocês, beleza? Principalmente aqui com a arma de rush. Mano, com a arma de rush, eu tô aprendendo muito. Principalmente com a arma de CMG, rapaziada, que é... uma das melhores armas aí. Eu deixei a mira abaixo do cara, também tomei tiro da esquerda. Misericórdia, todo mundo fala que mim. Eu sou o quê? Eu sou a lenda viva? Eu sou o quê? Eu sou o Bolsonaro. Ai, tá vindo assim, gatinho. Ó, a mira passando agora, como vocês podem ver. Aí então vocês me perguntam: ah, Grilho, quer dizer que a mira padrão na hora do rush é uma controle total? Sim, tropinha, é uma controle total, mano. Assim que puxa pro peito, você tem que saber a quantidade exata. Você tem que ter um ajuste exato de tanto de tela que você vai puxar, entendeu? Por isso que você tem que treinar com o miserável do boneco lá parado no modo treinamento. Para isso que existe aquilo. Ah, Grilho, eu vou aprender ali? Não, você não vai aprender só ali. Ali você vai aprender a ajustar a sua mira e a sua puxada. Você vai aprender e executar de verdade. É no, jogando ranqueada, jogando campeonato, solo versus squad, solo versus duo, entendeu? Você vai aprender assim, ó. Eu aqui é sempre assim, ó, na mira. Deixa a mira... Eu matei esse cara, misericórdia, dá peitada, você fez da gota que ele papou. Beleza, tropinha? É muito fácil, mano. É muito fácil. Principalmente quando você pega o jeito. Eu tenho 3 dias só que tô treinando isso, beleza, rapaziada? Mano, se eu quiser trazer um vídeo só de clipada, dando um sol vermelho aqui pra vocês, eu consigo trazer, porque eu não curto mesmo trazer só highlights aqui pro canal, beleza? Eu sou um cara que gosta de se envolver, gosta de falar, gosta de se envolver com os inscritos, entendeu? Conversar com eles, xingar eles, não, xingar não, né? Mas conversar com ele e ensinar. Eu sou um cara assim, eu não sou um cara que quer só aprender sozinho e ficar só pra mim. Sendo que isso me atrapalha, porque querendo ou não, quando você sabe uma coisa muito... que o pessoal te admire, se o pessoal também não saber, você fica muito admirado, né, Tom? Você fica admirado, você fica, poxa, olha o que esse cara faz, mano, queria aprender, ele não ensina. Aí você passa a me acompanhar por conta desse negócio que eu faço e você não sabe, mas eu não. Eu ensino e muita gente acaba deixando de me assistir por conta disso. Principalmente tem um vídeo meu aí com 10 milhões de views aqui no YouTube. Eu ensinei a muita gente, mano, sobre capa, muita gente mesmo, rapaziada. Eu tenho certeza que muita gente hoje do cenário do Free Fire passou pelo vídeo meu. Tipo aqui, o controle total, ave maria. Eu falei o que, rapaziada, funciona demais, mano. Vocês podem voltar esse vídeo aí, beleza? É porque eu não resolvi diminuir a velocidade desse vídeo aqui, senão vai ficar meio que estranho. Mas se vocês voltarem aí, vocês podem ver que minha mira fica que nem um hack, procurando a cabeça do inimigo. O que é isso? Se chama treino. Você tem que treinar a sua controle total. Mesma coisa, rapaziada, é com mira R na mira branca, mano. Você tem que saber a quantidade certa de puxar. Se você puxar até a cabeça do cara certinho, você vai dar uns 5 capas, mano. 5 capas, eu tô falando pra vocês que vocês vão dar, porque eu tô falando, mano. É certeza, tropinha. Não tem erro, não tem erro. Treina, filho da gota. Deixa eu matar esse cara aqui logo.
cara aqui tá sem cabeça, ó. Sem cabeça. Nossa, R7, mano. É, tá bom. Tá bom, tô mais feliz. R7 não tá igual antes, né? Mas pelo menos tá de boa. O cara não pode atirar de dentro do CR7. Melhor ainda. Coisa linda. Eu vou rushando esse cara aqui. Senão eu vou acabar perdendo essa kill aí, rapaz. Eu tô só com 8 kills aqui. Tem 8, 6 caras vivos, 5, né? E os caras aqui falecem muito rápido. E eu tô com 27 gelo. Deixa eu gastar logo essas quantidades de gelo aqui. Fazer um bocado de bomba aqui nesse cara. Nem que eu mato nem feito, nem granatão, nem aí. Pô, tô até matar esse cara. Tem um cara aqui na minha esquerda já. É, meu amigão. Esse daqui que é que na jaca prende, entendeu? Foi nada mesmo. Olha o outro lá. Oi. Olha, passando. Tomou umas peitadinhas. Valeu, cabecinha. Morreu, faleceu, entendeu? Foi nada. O nome do cara da cabecinha. Que delícia. Não, eita peste, que delícia, o que tá amarrado. Que negócio da gota é esse, hein? Tem um cara aqui em cima também. Beleza, eu vou pegar o loot desse cara aqui. Nossa, e aí, amigão, atira nenhum homem, vai. Não atirou, fazer um gelinho aqui, que eu tô com 25 gelo. Se eu morrer aqui, eu vou ficar bem bolado, meu irmão. O cara jogando solo com 25 gelo, o cara fica meio que impossível de morrer, né? Não é impossível não, né? Fica difícil, impossível não é. Só tá esse menino aqui pra ter visão do outro meliante, tá? Porque eu sei que um tá lá em cima do morro. Agora só, ó, tem um ali. Tô fez gelo pra mim já, fazer um gelo aqui pra ele também. Porque vai que esse cara tá de K98 e caga um capa miserável aqui em mim, né, meu irmão? Aí eu vou ficar bolado. Ixi, ele vai tomar a costa, velho. Já vou rushar logo nele aqui pra não perder essa kill. É, perdi. Pinheiro matou, Pinheiro, filho da peste. E será que Pinheiro viu que eu encostei aqui? Provavelmente Pinheiro não viu. Oi, Pinheiro, tira a arma da mão. Toma, valeu, Pinheiro. Morrei, faleceu, entendeu? Foi nada, e foi isso, rapaziada. Eu espero muito que vocês tenham entendido, principalmente, né, mano, e gostado do vídeo. É nóis. Um beijo e até o próximo. Valeu!